É que a gente já fez esse show, na verdade, 33 vezes, na verdade. 33. Ai, gente. O que foi? 33 vezes. Olha eu aqui, foi errado. O que, que foi? Ai, meu Deus. Durma, dorme. Que aconteceu? Respira, relaxa, dorme. Isso. O que aconteceu? Nossa, peraí. 33. 33? O que aconteceu? Eu ganhei na loteria. Aí ganhou. É, 33. 33. Peraí, vem cá, rapidinho. Com quem que você veio aqui? Com meu namorado. Vem cá também. É, tá ainda bonitinho assim, né? Você vai dividir com ele? Vou. Você veio com quem aqui? Céu. Eu vim com meu namorado e minha mãe. É? Vai dividir com o seu namorado? A gente vai casar. Opa! Agora casa, hein? Cadê seu namorado? Cadê o namorado? Levanta o agora vai, ganhou. Agora vai. Aí, olha, fala pra ele, ó. Dá pra fazer tudo. Eita, nós! Que 33, né? 33, né? 33. Só faltava o quê? Só, 33, só. É só. Tá bom, aceita, pode aceitar. Tá roubando meu prêmio, porque foi eu que ganhei, na verdade. Ih! E você veio com quem? Vim com meu namorado. Cadê seu namorado? Não. Não. Nem falou em casar. E aí? Gostaram? Não deixem de curtir o nosso vídeo, se inscrever no nosso canal e assistir ao próximo vídeo.